A polícia já sabe que três criminosos participaram da tentativa de assalto. A tentativa de assalto aconteceu aqui no bairro Renascença 3, na Rua do Cordão. Segundo informações de testemunhas que preferiram não ser identificadas, o casal estacionou o carro exatamente aqui. O veículo ficou estacionado na rua quando apareceram os três assaltantes. Armados com facas, eles ameaçaram de morte o motorista do carro, que reagiu e matou um dos bandidos. O assaltante foi identificado como Carlos Felipe, de 17 anos. Ele ficou agonizando por alguns minutos até morrer. Quem mora na rua onde aconteceu a tentativa de assalto não quer mostrar o rosto, porque tem medo de represálias. O 8º Batalhão atendeu, por volta das 23 horas, uma ocorrência em que um policial militar, ao chegar em uma residência no bairro Renascença 3, foi surpreendido por três indivíduos que anunciaram um assalto. Foram vias de fato, inclusive um deles estava com arma branca. O policial militar foi lesionado, mas conseguiu reagir e alvejar um dos indivíduos, que veio a óbito no local. Os outros dois empreenderam fuga. O policial militar está bem e se apresentou espontaneamente na central de flagrantes e hoje pela manhã na corregedoria da Polícia Militar do Piauí. Apareceram três rapazes, né? E eles estavam armados de faca e entraram no carro do rapaz, abordaram o rapaz, entraram no carro do rapaz e ficaram perfurando o rapaz, né, para roubar o carro, mas o rapaz conseguiu pegar a arma e se defender. Terminou matando um dos rapazes, né? Deram várias perfurações nele, de faca e ficou um pouco ferido, assim. Um policial militar seria a vítima que atirou e deixou para trás um colete balístico. Ele foi esfaqueado dentro do carro. Os moradores continuam assustados com os tiros e pedem mais segurança para o bairro Renascença 3. E a gente muda isso aí, porque desse jeito, pai de família não pode sair de casa. Eu mesmo fui assaltado bem duas vezes aí. Levo moto, levo celular, levo tudo.